Então, fala galera do canal JV Gameplays, e aí, como é que vocês estão, rapaziada? Espero que tudo bem. No vídeo de hoje, quero trazer para vocês aí mais uma partidinha insana com umas duas melhores classes aqui para vocês, de duas armas sensacionais, beleza? Então, já vai deixando aquele like aí e se inscrevendo no canal, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender, beleza? O canal tá com um crescimento muito bacana, mas venho pedir para você se inscrever, galera, porque a maioria das pessoas que vê os vídeos aqui do canal não são inscritas, beleza? Então dá aquela força aí. E lembrando que logo após que eu mostrar a classe aqui, vai ter um vídeo completo aí, não da partida completa, vou estar colocando só os melhores momentos ali, beleza? Para vocês, mas vocês vão estar vendo que gameplay insana, fiz mais de 15 kills aí para vocês, beleza? Uma partida muito boa que eu quis trazer aqui para vocês, beleza? Então vamos lá. A classe que eu vou estar trazendo para vocês no vídeo de hoje é da FAK1 e da Bullfrog, beleza? Então vamos lá. A classe da FAK1, que é a famosa do Cold War, essa arma é muito meta, beleza? Todas as duas são meta. Vou estar mostrando a classe da pistolinha dupla aqui também, tá? Caso você não saiba ainda qual é. Mas vamos lá, galera. A classe é supressor de ação. Beleza? Que vai estar te dando 10% de alcance e 25% de bullet velocity, que é a velocidade de projéteis, beleza? A velocidade com que sua bala vai no oponente. O força-tarefa aí, 19,5, vai ser nosso cano, que ele te dá mais alcance de dano e também bullet velocity, beleza? Aqui a gente vai de empunhadura brutal, beleza? A melhor empunhadura para essa arma é a brutal, beleza? Sem erro. Munição a rápido de rajada, beleza? Aqui é o último de 50 projéteis que vai estar te carregando sua munição mais rápida. E o segredo tá aqui na coronha combatente, que te dá uma velocidade ao mirar muito boa. É insano a velocidade ao mirar que essa coronha dá, beleza? Vou estar mostrando aqui para vocês também da Diamante, beleza? Que é supressor de ação, força-tarefa 7,2, mira laser da SWAT de 5 miliwatts. Coronha, porte duplo e o último carregador, que é o rápido de rajada de 30 projéteis, viu? Essa aqui ainda, querendo ou não, de perto ali para você rushar em casinha, é a melhor arma que tem, beleza? Mata maior que MP5 e qualquer uma, porque é uma pistola dupla, né? Beleza, rapaziada? Agora que a gente vai para Bullfrog, vocês viu aí no início do vídeo que essa arma deleta. E vocês vão estar vendo aí durante a gameplay que essas armas que eu falei com vocês regaça qualquer um, beleza? A boca aqui é supressor GRU, cano força-tarefa 7,4, laser 5 miliwatts, beleza? Coronha de arame e munição de 80. Eu coloquei de 80 porque eu tava jogando junto de um RPG, beleza? Então eu tinha essa arma como minha primária e a secundária era um RPG e eu tava jogando squads, beleza? Então por isso que eu coloquei o carregador de 85. Se você tiver utilizando aí um rifle de assalto, tipo uma Ram-7, uma M4, uma Galil, com essa arma aqui, você pode só colocar o carregador rápido, que ela já vem acho que com 53 balas. Então já é muito bom, beleza? Não precisa de mais do que isso. Eu só coloquei 85 porque eu estava jogando. Eu peguei ela na caixa, ela estava de espectro junto com uma bazuca. Que como vocês podem ver, no final da partida eu fiquei sem munição de rifle de assalto. Então eu peguei ela, beleza? E é isso, rapaziada. No mais, eu estava utilizando RPG, vantagens é o D, espectro amplificado, letal termita e sensor de pulsação. No, na vantagem tática aqui, beleza? Então é isso, rapaziada. A gameplay tá insana. Eu usei bastante a Ram-7 também, porém a classe da Ram-7 todo mundo já sabe, beleza? Mas caso você não souber, tá aqui a classe da Ram-7 aqui que eu tava utilizando, que eu também dei uma utilizada nessa partida. Essa partida foi muito aleatória, eu usei tudo quanto é tipo de arma, beleza? Mas as que eu mais utilizei foi a FAMAS, a pistolinha e a Bullfrog, beleza? Então é isso, espero que vocês curtam, deixa o like aí, se inscreva no canal se não for inscrito. Valeu e até o próximo vídeo. Fui! Solicitando reconhecimento. Vai entrando na A, ó. Focada expirou. A gente perdeu o alvo. Lançando!
Avante sem combustível. Reabastecer. Avante aliado acima. Começando varredura de radar. Isso aí. Suporte aéreo para esse alvo. Aqui é carregador 2-0. Alto e claro. Aviso, ataque aéreo de pressão. Encaixe o plano do corpo. Onde atira?
bastante grana. Cabeça aqui. Tá se aproximando.